podemos votar a favor do Nordeste. O que nós não podemos fazer, deputado Wilton, é dizer que tomaremos uma decisão como essa, desconhecendo a realidade financeira, a realidade real, porque existe a realidade imaginária, né? Sim, poderei votar a favor do duodécimo, como aliás já tinha dito alguns magistrados que o faria e ao próprio líder do governo que o faria. Mas só tenho como votar se o governo abrir essa caixa preta e nós conhecermos. Mas a resistência continua, porque quem manda as PECs que mandou pode mandar de novo a qualquer momento. Então, vamos comemorar a vitória e vamos seguir na luta, gente.